Saudi Aramco investiu no XRP? O Saudi Aramco, pessoal, é equivalente do Petrobras no Brasil. Ele é o maior petroquímico da Arábia Saudita. Será que eles investiram no Ripple? Vamos descobrir isso, pessoal. Olá, Crypto Nichols Brasil aqui, mais um vídeo para vocês. Espero que vocês estejam bem com sua família, parentes e amigos. E antes de começar, pessoal, se você é um fã de qualquer criptomoeda, ativos digitais, tecnologia blockchain, digital ledger technologies, os DLTs, não esqueça de se inscrever no canal, ligue o sininho, dá like, comente e compartilhe. Bom, pessoal, antes de começar, vamos olhar rapidinho o mercado. Olha o Bitcoin, pessoal, ele caiu. Nos últimos média, nos 7 dias, ele caiu quase 15%. XRP quase 15% também, média nos últimos 7 dias. Nos últimos 24 horas ele caiu menos de 9%. Então o preço do XRP está na promoção, pessoal. Eu acho que é melhor começar a pensar e comprar mais, encher nossa mochila, pessoal. Vamos olhar o que está acontecendo no mercado. Deixa eu ver aqui, o Bitcoin está no patamar de 10.200, né? 10.200. Vamos olhar aqui. Olha, tá no patamar de 10.200. Vamos fazer um refresh aqui. Por que ele caiu? Tem alguma coisa estranha aqui, ó. Tem volume que a pessoa tá vendendo. Tá nesse horário aqui, ó, 17 horas. O XRP caiu também. Deixa eu ver aqui, tá na mesma horas um volume de que pessoa vendeu. Quando pessoa vendeu, e a tendência do preço e cair, se chama em inglês massive sell off. E por que será que tá no mesmo horário? Tem alguma coisa estranha. As baleias estão manipulando os tubarões. Esse é um trabalho sincronizado, pessoal. É uma empresa, ou uma baleia quer entrar, a empresa percebeu, ou o investidor percebeu que a tecnologia é inovadora. Eles não querem comprar no alta, eles querem comprar em baixa. Esse que acontece, eles manipula, baixa, compra e sobe de novo. Bom, vamos olhar o assunto, pessoal. Será que a Arábia Saudita realmente comprou, acreditou na tecnologia da Ripple? Vamos olhar, pessoal. Segundo o artigo, ele falou aqui: "When I think about blockchain, it makes me rethink what we are doing today, because blockchain will change the way business together." Esse quem falou, Fahad Yalta, o líder do Payment Processing Group do Saudi Aramco Banking Operations Division, o grupo de banqueiros do banco do Arábia Saudita. Ele falou que se você pensa do blockchain, ele repensa como o blockchain pode mudar como a gente faz negócio para sempre. Então, pessoal, alguém avaliou, alguém estudou, alguém mostrou para ele a tecnologia. Aí só questão de tempo mesmo, pessoal.
No mesmo artigo, pessoal, ele falou aqui: a transforming country, o país de transformação. O visão no 2030 é transformar para uma economia mais sustentável e criar empregos no centro do no Aramco, diz o CEO do Aramco e presidente Amin Nasser, falou para a revista Fortune. Ele falou aqui da Saudi Arabian Monetary Authority, SAMA, que SAMA é o Banco Central da Arábia Saudita, da Central Bank of Kingdom of Saudi Arabia, has signed an agreement with Ripple to help banks in the KSA improve their payment infrastructure. Ripple Labs, the company behind XRP. Vê, pessoal, o Banco Central da Arábia Saudita assinou um acordo para ajudar, empurrar, melhorar o infraestrutura de pagamento no país deles. Eles assinaram um acordo com Ripple Labs, que criou o XRP. Pessoal, Banco Central Arábia Saudita, Banco Central da Tailândia, Banco Central da Índia, Banco Central dos outros países, muitos países, pessoal. E o que significa isso para XRP? Será que a gente vai ver um alta nos próximos meses, pessoal? Vamos olhar isso no Twitter. SAMA, the Central Bank of Kingdom, signed an agreement with Ripple. Aqui, ó. Esse cara aqui, Mohsen Al-Sarani, acho que CEO ou líder da SAMA, o diretor da SAMA. Então, pessoal, tem muitos feed aqui e realmente está acontecendo. SAMA signed a deal with US-based Ripple to help banks settle payments using blockchain software, usando uma plataforma de blockchain da empresa Ripple. The pilot program supports banks with training to use Ripple software to instantly settle payments sent into and out of the country. Ajudar os bancos comerciais a treinar eles usando a tecnologia da Ripple para fazer transação instantânea, um pagamento no tempo real, saindo e entrando do país. Pagamento no tempo real, pessoal. Esse realmente é uma tecnologia disruptiva, saindo do status quo, que o status quo nós no sistema de pagamento, o sistema SWIFT, que dura 5 a 7 dias, é a experiência pessoal, tá? Esse que quando eu mando para meus pais para outro país, eu não sei se vocês percebem, pelo meu sotaque, eu sou estrangeiro, e eu mando dinheiro para outro país, e eu entrava no meu banco e demorava, pessoal, demorava mesmo 5 a 7 dias. Agora eu descobri uma maneira, usando tecnologia blockchain, aproveitando as tecnologias que estão saindo, em menos de 10 minutos os meus pais liquidam no outro lado do mundo, pessoal. E está acontecendo, e eu mesmo testemunha nessa tecnologia. Falando pagamento em tempo real, segundo o Financial Planning, olha essa reportagem aqui, pessoal. Pagamentos em tempo real, mercado 2019, novas soluções inovadoras para impulsionar o crescimento global, como os principais empresas, talvez. FSS, pagamentos globais, ICOs, soluções. Tá esquisito a tradução, pessoal. Mas olha esse aqui: o Ripple tá aqui, Worldline tá aqui,
Isa tá aqui. O Temenos tá nesse também, talvez. Deixa eu ver aqui. Tá nesse aqui. Alipay, PayPal. O Temenos tá aqui, ó. Então, Ripple, Worldline, Visa, Temenos são parceiros da empresa Ripple, pessoal. A Visa comprou a essa aqui, ó, a empresa Earthport. Aqui, ó. Visa acquires Ripple partner Earthport after clearance by UK Competition Watchdog. Então, pessoal, o Visa comprou a Earthport. O Earthport é parceiro da empresa Ripple. Então significa, pessoal, todo o volume que passa pela Earthport passa pela XRP. Olha aqui, ó. Vou traduzir aqui. Foi comprado, fechou o acordo, fechou o contrato para a Visa comprar a Earthport no valor de 321 milhões de dólares, pessoal. Olha aqui. A Ripple não é o único parceiro de alto nível que a empresa possui. Então, tá considerado que a Ripple é uma empresa de alto nível, pessoal. Olha esse aqui, ó. Tem outra notícia aqui muito interessante. Metro do Rio de Janeiro aceita pagamentos em Bitcoin com cartão Visa. Quem processa esse pagamento da Visa, se for Earthport, passa para RippleNet, para o rede do blockchain de DLTs da empresa Ripple. Pessoal, tá acontecendo, pessoal. Tá aqui, ó, tem mais uma aqui, ó. Forecast até 2025. Aqui, ó. Temenos, Worldline, Ripple, tem mais aqui, Visa, são empresas gigantes, pessoal. Na sistema de, quando você fala pagamento em tempo real, o Ripple não vai para trás. Esse é a visão da empresa, mudar o status quo, mudar o, pegar o market share da Swift, que processa 5 trilhões de dólares por dia. Imagina se 50% nisso aí, 2 ou 3 trilhões por dia, tá? Entra no volume do XRP. O XRP, pessoal, ele vai, acredito que vai passar a Lua. Não só vai chegar na Lua, acho que vai chegar no Marte, pessoal. Se você gostou do vídeo, não esquece de se inscrever, pessoal. Liga o sininho, dá like, compartilhe com seus amigos. Muito obrigado, pessoal. Até o próximo vídeo. Somente aviso legal, pessoal. O que é visto e ouvido neste vídeo é simplesmente notícias, atualizações e minha opinião pessoal, e não é conselho de investimento. Invista e negocia por sua conta e risco. Quaisquer perdas que você possa ter são da sua responsabilidade.